estamos aqui hoje no lançamento da campanha do engenheiro Murilo ao Confé, visando uma proposta que nós estamos tentando apresentar junto ao Confé, da melhoria dos cursos de engenharia, os cursos de graduação que são necessários hoje, a melhoria desses cursos, uma nova proposta, uma inovadora por curso de engenharia, que vai ser incorporada na proposta de gestão do Murilo para o Confé futuro, ok? Então, é isso que a gente quer. E o Murilo está dando todo o apoio para que o nosso grupo IVPESP possa implementar e apresentar propostas para a melhoria dos cursos de engenharia.